pessoas, tudo bem? Bem-vindos no canal Andréia Apaixonada por Animais. Hoje eu vou te convidar a fazer o almoço junto comigo. Vou mostrar para vocês como que qualquer pessoa, inclusive você do outro lado, que talvez diga: ah, eu não sei fritar nem um ovo, Andréia. Sabe sim. Muitas vezes você pensa que não sabe, sabe por quê? Porque você só tentou uma vez, deu errado e você não quis continuar. Muitas vezes eu já fiz receitas que da primeira vez não deram certo. Mas eu não desisti, insisti, e hoje aquela receita que eu não conseguia fazer, eu consigo fazer e fazer bem. Então, vem comigo nesse vídeo todo, assiste, eu vou fazer com vocês um almoço bem simples, mas muito gostoso. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já deixa aquele teu joinha maravilhoso, já compartilha com os teus amigos nas redes sociais, vem conversar comigo no Facebook, no Instagram, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, vai ser muito bom ter você lá também no Facebook e no Instagram. Então vem comigo que agora nós vamos pilotar um fogão, vamos fazer um almoço simples, mas suculento e muito gostoso. Vem comigo, assiste o vídeo completo, já vai dando joinha, tá bom? Oi pessoal, voltamos aqui, vou mostrar para vocês como vai ser esse almoço. Para começar, eu vou fazer uma saladinha de alface hidropônico, que é esse aqui, ó, que tem essas raizinhas aqui, é o que eu mais uso, que eu mais gosto. Então, alface hidropônico, tomate cereja, que eu amo também. Então, vai ser uma salada simples, só de alface com tomate cereja. O prato principal vai ser alcatra. Eu ainda vou partir, eu comprei a peça, vou ainda fazer bifes, vou fazer uns bifes de alcatra. E também batata congelada. Eu vou fazer na air fry, ok? Eu não vou fazer frita no óleo, não. Vai ser feita na air fry. Então, vem aí com a gente que agora eu vou mostrar fazendo essas delícias todas. E olha, o bife, então, preste atenção no bife que eu vou ensinar vocês a fazer. Que o bife é pra lá de ótimo. Vem comigo, já vai dando aquele joia, já vai se inscrevendo, se ainda não é inscrito. Vem com a gente. Então, pessoal, voltamos aqui. Agora eu vou te ensinar a fazer um bife. Gente, mas esse bife é pra lá de maravilhoso. É super maravilhoso. Primeiramente, você vai botar numa frigideira alho e vai deixar ele dourar com azeite, ó. Tá dando pra ver? Uma douradinha rápida. Eu usei aqui dois dentes, tá? De alho. Dourei. Agora eu vou colocar alcatra, né? Tô usando alcatra. Você pode usar contra filé também. Eu fiz dois bifes de alcatra. E vou colocar ele aqui na frigideira. Segundo bife. E eu vou deixar dá uma selada, vou levar ao fogo e dar uma selada de um lado. E quando selar, eu viro pro outro lado e já venho para mostrar para vocês o segredo, o diferencial deste bife que eu posso te garantir. Que é a coisa mais deliciosa, o bife mais delicioso que você possa já ter comido na sua vida. Então vem comigo, continua assistindo, já deixa aquele teu joião, já vai se inscrevendo, que eu já vou mostrar para vocês o segredo de fazer o melhor bife que você já comeu em toda a sua vida. Vem com a gente, continue acompanhando. Voltamos aqui, pessoal, e agora eu vou mostrar pra vocês que eu já fiz a selagem da carne, ok? Agora vou ensinar pra vocês a fazer esse bife. Como eu tinha dito no começo, é o melhor bife que você com certeza vai comer em toda a sua vida. Você vai precisar de tomate, cebola, pimentão, azeitona sem caroço. Eu já deixei assim tudo reservado para facilitar. Então você também pode fazer isso para você ganhar tempo. Coloca um plástico filme e você vai ganhando tempo. Você também vai precisar de ervas finas, orégano, salsinha desidratada, açafrão, pimenta do reino misturada com cominho. Tudo isso tá aqui dentro, tá, gente? Botei aqui para facilitar também. E você também vai precisar
de shoyu, molho shoyu. Gente, na hora que eu tava dando a selada na carne, só tinha alho, azeite e eu botei aquele tempero de alho e sal, que vem em copinho, sabe? Então só coloquei isso só. Então agora bora para o preparo. Aqui, como eu já tinha dito, ervas finas, orégano, salsinha, açafrão, pimenta do reino e... Olha aqui, ó. Olha, e cominho. Coloca tudo, ok? Olha como vai ficando bonito. Agora aqui, você vai colocar o tomate, a cebola, o pimentão e a azeitona. Só colocar. Não tem segredo. Qualquer pessoa faz essa receita. Não precisa ser Masterchef. Você aí do outro lado que está assistindo esse vídeo, que está comigo aí fazendo companhia enquanto eu estou fazendo almoço, você pode sim fazer essa delícia. E agora o shoyu. Ok? E vai de novo agora para fritar. Agora vai fritar dos dois lados. E esse molho vai se encorpar aqui. Gente, vai ficar a coisa mais deliciosa do mundo. Enquanto eu tô fritando isso aqui, eu tô fazendo um arroz já. Eu tô fazendo arroz branco, porque eu gosto mais de arroz branco. Mas se você quiser fazer arroz parboilizado ou arroz integral, fique à vontade, tá? O meu eu tô fazendo arroz, coloquei azeite, óleo e aquele potinho que eu falei pra vocês que eu usei aqui também, de alho e sal. Eu já volto com essa delícia aqui finalizada pra vocês. Olha como fica bonito aqui, ó. Na frigideira, mas mais do que bonito, vai ficar gostoso. Continue com a gente. Então, pessoal, agora vou botar a batata, aquelas batatas congeladas aqui na air fry, tá? Vou deixar pelo tempo, eu deixo em média 20 minutos, tá? E enquanto isso, eu estou higienizando, né, esterilizando o alface. Por mais que seja hidropônico, ele precisa sim passar pela uma solução para higienizar, tá? Então, estou fazendo tudo junto ao mesmo tempo. Enquanto a batata vai assar, assim na air fry, o alface está sendo higienizado, ok? Eu já volto já com a finalização do prato para vocês. Já vai curtindo, compartilhando e se inscrevendo. Oi, pessoal. Olha que delícia e que lindo que ficou esse bife aqui. Super suculento. Super gostoso, super cheiroso. Agora eu vou montar o prato, tá bom? Vou mostrar pra vocês essa delícia aqui, que é o meu almoço de hoje. Um almoço simples, mas com o maior e principal tempero de todos, que é o amor. Então, quando você coloca amor, quando você cozinha, até o feijão com arroz fica uma delícia. Então, continue acompanhando, já vai dando seu joião. Gente, uhul! Prato finalizado, um almoço saudável, super fácil de fazer e o melhor de tudo, gente, muito gostoso. Olha o molho que ficou, que eu coloquei por cima do bife. Olha a batata que eu fiz na air fry, o arroz branco e a saladinha. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho melhor. Continue acompanhando aí, gente. Ai, como tá gostoso, como eu queria que o cheiro pudesse ir aí na sua casa ou no seu trabalho, que você ia amar também. Vem com a gente. Então, pessoal, gostaram da receita? Eu espero que vocês tenham amado. Faz aí e diz pra mim lá no Facebook, no Instagram, o que, que o pessoal da tua casa achou, tá bom? Que eu tenho certeza que eles vão amar e vão querer que agora você só faça bife assim. E deixa a sua receita, aquela sua receita fácil que você quer que eu traga aqui pro canal. Que na hora que eu estiver fazendo, eu vou fazer uma receita com indicação da minha inscrita ou do meu inscrito. Então, mande suas receitas hoje mesmo no meu Facebook ou no meu Instagram, ok? Vou mostrar para vocês rapidinho aqui, porque eu sei que vocês devem estar se perguntando sobre a batata assada na air fry. Olha como fica. Tá bom? Assada, tá, gente? Assada.
bem saudável mesmo. Eu uso bastante essa panela air fry para várias receitas, tá bom? Então, este aqui foi o meu prato, o meu almoço de hoje, que realmente tá muito gostoso, muito cheiroso, muito saboroso e muito saudável, tá bom? Porque aqui tem pouquíssimo sal, a batata eu não coloquei sal, tá bom? O arroz foi feito com pouco sal, o bife também, então, e óleo, eu usei azeite, então, uma comida bem saudável. Faça você também e fala comigo pelo Facebook, pelo Instagram. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já curte, já compartilha, já deixa aquele teu joinha bonitão pra gente e vem seguir o canal nas redes sociais. Vou amar ter você também nas minhas redes sociais. Um beijo, fiquem todos com o Senhor Jesus. Até os próximos vídeos, que agora a sua amiga aqui vai almoçar. Beijo. Aguardo suas receitas, tá bom? Envia pra mim. Beijo.